ele raiva o diabo, mova sim. Ah, ele tem raiva, não é? Mas nós temos um amor tão grande. Isso. Vê se tem alguém sentado perto de você, a não ser que seja alguém impossibilitado mesmo de ficar em pé, para ele ficar, para nós fazermos essa declaração do poder da palavra do Senhor. Vamos dizer juntos? Esta é a minha Bíblia. Eu sou o que ela diz que eu sou. Eu tenho o que ela diz que eu tenho. Eu posso fazer o que ela diz que eu posso fazer. Hoje eu serei tocado pela palavra de Deus. Eu audaciosamente confesso que a minha mente está alerta, meu coração está receptivo. Eu nunca mais serei o mesmo. Eu estou pronto para receber a incorruptível, a indestrutível, sempre viva semente da palavra de Deus. Eu nunca mais serei o mesmo. Nunca, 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 no nome de Jesus. Pai, nós nunca cansamos de declarar o poder da tua palavra. Nós nunca cansamos, ó Deus, de manifestar a misericórdia do Senhor revelada em Cristo Jesus. Que nesta noite tu possas responder a perguntas que estão ocultas no coração dos teus filhos, os que estão aqui, aqueles que estão assistindo pela televisão, que de uma maneira tão gloriosa tu possas manifestar o teu querer e o teu propósito. Conceda ao pregador a graça, a sabedoria, mas sobretudo, ó Pai, a tua unção, que os corações sejam como terra boa e a tua palavra sempre a boa semente que é caindo, regada pelo teu Espírito, floresça para a tua glória, em nome de Jesus. Amém. Vamos assentar, irmãos. Eu quero que você abra comigo no Evangelho de João, capítulo 9. João, capítulo 9. O meu netinho, o Isaac, tem 3 anos. E ele está numa fase agora de fazer perguntas. É aquela fase assim, quando ele pergunta tudo. Ele fala assim, por quê? Mas depois que a gente responde, ele fala, mas por quê? Aí você continua respondendo e ele diz, por quê? E um porquê vai brotando um outro porquê. Porque é uma fase, quando a criança, ela precisa de respostas. Mas não importa a nossa idade, não importa, nós sempre buscamos respostas. Mas existem algumas respostas que só Deus é que pode trazer. E quando conhecemos a Bíblia e passamos a ter o entendimento que a Bíblia é a palavra do Senhor, e todas as respostas que os nossos corações buscam, respostas muitas vezes que os psicólogos não conseguem responder, que os filósofos não conseguem responder, que uma biblioteca inteira não consegue responder, quando voltamos para a Bíblia, nós encontramos as respostas. E é tão interessante que Jesus Cristo, ele não se furtava a responder. As pessoas tinham todo acesso a ele e ele respondia. Há um momento quando o nosso coração passa a ter essa compreensão tão viva que Jesus Cristo é a resposta de Deus para todas as indagações do coração do homem. Então Jesus é a resposta. Diga para o seu irmão, meu irmão, Jesus é a resposta. Ele é a resposta. E esse texto que eu vou ler é um texto relativamente longo, mas ele é muito curtinho. Porque se você observar, é um texto só de perguntas e respostas, perguntas e respostas, perguntas e respostas. E você vai perceber que as mesmas perguntas que existem dentro do seu coração, nós encontramos aqui também. Não importa se a pessoa mora em uma mansão ou numa favela. Não importa que ela tenha tantos cursos universitários, ou seja, até semi-analfabeto. Não importa. O coração do homem é sempre o mesmo.
O coração do homem tem as mesmas perguntas e busca as mesmas respostas. E essas respostas, todas, nesse capítulo 9. O capítulo 9 de João é um capítulo único. Você não vai encontrar esse mesmo episódio aqui relatado em um outro evangelho. Mas este relato que está aqui é exatamente algo que o Espírito Santo trouxe como uma revelação do coração de Deus, para que você possa saber que Ele sabe o que está no seu coração e Ele é a resposta. Olha que coisa linda. Ao seu lado, se existir alguém sem a Bíblia, ofereça a sua para que ele leia. E os que estão assistindo em suas casas, seria tão bom se você pudesse também apanhar a sua Bíblia e abri-la no Evangelho de João, capítulo 9. Ouça a palavra do Senhor. Caminhando Jesus, viu um homem cego de nascença, e os seus discípulos perguntaram: Mestre, quem pecou? Este ou seus pais para que nascesse cego? Respondeu Jesus: nem ele pecou, nem seus pais, mas foi para que se manifestem nele as obras de Deus. É necessário que façamos as obras daquele que me enviou enquanto é dia. A noite vem quando ninguém pode trabalhar. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. Dito isso, cuspiu na terra e, tendo feito lodo com a saliva, aplicou aos olhos do cego, dizendo-lhe: vai, lava-te no tanque de Siloé, que quer dizer enviado. Ele foi, lavou-se e voltou vendo. Então os vizinhos e os que dantes o conheciam de vista como mendigo perguntavam: não é este o que estava sentado pedindo esmolas? Uns diziam: é ele. Outros: não, mas se parece com ele. Ele mesmo, porém, dizia: sou eu. Perguntaram-lhe, pois: como te foram abertos os olhos? Respondeu ele: o homem chamado Jesus fez lodo, untou-me os olhos e disse-me: vai ao tanque de Siloé e lava-te. Então fui, lavei e estou vendo. Disseram-lhe, pois: onde está ele? Respondeu: não sei. Verso 13: levaram, pois, aos fariseus o que antes fora cego. E era sábado, o dia em que Jesus fez o lodo e lhe abriu os olhos. Então os fariseus, por sua vez, lhe perguntaram: como chegar a ver? Ao que lhes respondeu: aplicou-me lodo aos meus olhos, lavei-me e estou vendo. Por isso, alguns dos fariseus diziam: este homem não é de Deus, porque não guarda o sábado. Diziam os outros: como pode um homem pecador fazer tamanhos sinais? E houve dissensão entre eles. De novo, perguntaram ao cego: que dizes tu a respeito dele, visto que te abriu os olhos? Que é profeta, respondeu ele. Não acreditaram os judeus que ele fora cego e que agora via, enquanto não lhe chamaram os pais e os interrogaram: é este o vosso filho, de quem dizeis que nasceu cego? Como, pois, vê agora? Então os pais responderam: sabemos que este é nosso filho e que nasceu cego, mas não sabemos como vê agora, ou quem lhe abriu os olhos, também não sabemos. Perguntai a ele: idade tem? Falará de si mesmo. Isto disseram seus pais porque estavam com medo dos judeus, pois estes já haviam assentado que, se alguém confessasse ser Jesus o Cristo, fosse expulso da sinagoga. Por isso é que disseram os pais: ele tem idade, interrogai-o. Então chamaram pela segunda vez o homem que fora cego, e lhe disseram: dá glória a Deus, nós sabemos que esse homem é pecador. Ele retrucou: se é pecador, não sei. Uma coisa sei: eu era cego e agora vejo. Perguntaram-lhe, pois: que te fez ele? Como te abriu os olhos? Ele lhes respondeu: já vo-lo disse, não atendestes. Porque quereis ouvir outra vez? Porventura quereis vós também tornar seus discípulos? Então injuriaram e lhe disseram: discípulo dele és tu? Nós somos discípulos de Moisés. Sabemos que Deus falou a Moisés, mas este nem sabemos de onde é. Respondeu-lhes o homem:
Nisso é de estranhar que vós não sabais de onde ele saibais, de onde ele é. E contudo me abriu os olhos. Sabemos que Deus não atende a pecadores, mas pelo contrário, se alguém teme a Deus e pratica a sua vontade, a este atende. Desde que há mundo, jamais se ouviu que alguém tenha aberto os olhos a um cego de nascença. Se este homem fosse de Deus, nada poderia ter feito. Se este homem não fosse de Deus, nada poderia ter feito. Mas eles retrucaram: tu és nascido todo em pecado e nos ensina a nós. E o expulsaram. Verso 35. Ouvindo Jesus que o tinham expulsado, encontrando, lhe perguntou: crês tu no Filho do Homem? Ele respondeu e disse: quem é, Senhor, para que eu nele creia? E Jesus lhe disse: já o tens visto, e é o que fala contigo. Então afirmou ele: creio, Senhor, e o adorou. Prosseguiu Jesus: eu vim a este mundo para o juízo, a fim de que os que não veem, vejam, e os que veem, se tornem cegos. Alguns dentre os fariseus que estavam perto dele perguntaram-lhe: acaso também nós somos cegos? Respondeu-lhe Jesus: se fosseis cegos, não terias pecado nenhum, mas porque agora dizeis, nós vemos, subsiste o vosso pecado. Queridos, se nós não tivéssemos a Bíblia todinha como nós a temos, se tivéssemos apenas o capítulo 9 do Evangelho de João e os seus 41 versículos, nós teríamos, como temos, todas as respostas para o nosso coração. Ou respostas que são também princípios para o nosso coração. Tudo está aqui. Não sei se vocês observaram bem, perguntas e respostas, perguntas e respostas, perguntas e respostas. E normalmente nós sempre fazemos com, quem, por quê, onde, o quê. Não sei quantas vezes você faz perguntas durante todo o dia, mas quem sabe ainda está alojado dentro de você tantas indagações, tantas perguntas que você gostaria tanto de encontrar respostas, e corre de um lado, pode correr para o outro, vai para uma igreja, vai para outra, vai para uma religião, muda de religião, corre daqui para lá e não encontra a verdadeira resposta. Esse texto é tão sintomático. Eu começo o verso primeiro dizendo assim: caminhando Jesus. Eu gosto dessa expressão, caminhando Jesus. Sabe por quê? Jesus não era um líder religioso que ficava esperando as pessoas virem até ele. Ele ia ao encontro das pessoas. É algo diferente. O Jesus da Bíblia, o Jesus que nós conhecemos, o verdadeiro Cristo, não é tanto nós que o buscamos, mas Ele que vem em nossa direção. E Ele mesmo definiu a sua missão dizendo assim: porque o Filho do Homem veio buscar, o Filho do Homem veio salvar o que se havia perdido. É Ele que caminha em nossa direção. Será que você pode dar um aplauso a Ele? Porque nesta noite é Ele que caminha em sua direção, é Ele que vai. Sabe, você não é uma pessoa perdida no meio de bilhões de seres humanos. Ele te vê. E diz aqui o texto: caminhando Jesus viu um homem cego de nascença. Mas ele não era um cego de nascença que tinha escravos para dar banho nele. Ele não era aquele homem que tinha tanto dinheiro para ter empregados para fazerem a comida para ele. Ele não era aquele homem que tinha alguém para fazer a barba para ele. Ele não era aquele... Não! Ele era um mendigo. Eu não sei se você já foi na casa de um cego. Eu já fui. E eu confesso a vocês, eu quero falar assim bem baixinho: eu nunca vi tanta sujeira. Certa ocasião eu fui visitar um casal, o homem e a mulher, os dois cegos, e eles tinham um bebê, e a mulher lavava as fraldas. Aquilo estava tão encardido, tão amarelo, tão assim esquisito. Vendo lá as panelas, pelo fato dela ser cega,
ela lavava as panelas, mas estava ali tudo tão esquisito, sabe? E o chão, gente, aquela coisa assim, ela varria, mas se você olhava assim pelos cantinhos, tanta sujeira. Por quê? Ela era cega. Este homem, ele não podia ver Jesus, mas Jesus viu o homem. Existem tantas coisas. A Bíblia diz que o Deus deste século, Satanás, cegou o entendimento dos homens. Satanás tem cegado o entendimento das pessoas para que elas não venham conhecer a realidade do amor de Deus em Cristo Jesus. Mas a grande diferença é que Jesus Cristo vê. Jesus viu o homem, viu aquele homem cego, aquele homem ali mendigo, viu a sua condição, não apenas física, não apenas agora financeira como mendigo, mas Jesus viu o coração daquele homem. E o amor do Senhor é o mesmo para com todas as pessoas. Deus não faz acepção de pessoas. Todas as pessoas aos olhos de Deus são iguaizinhas. Olhe para o seu irmão e diga assim: você é igualzinho a mim para Deus. Não, você é homem, continua sendo homem, a irmã que está do seu lado é mulher, continua sendo mulher, mas o valor aos olhos de Deus é o mesmo valor. Ou seja, quando você entende isto, que Deus, ele não trata aquele ali de um jeito e trata o outro de outro jeito, o amor do Senhor é o mesmo nível de amor. E diz aqui que logo em seguida, no versículo 2, os seus discípulos perguntaram. Ou seja, Jesus, ele dava espaço para as pessoas perguntarem. Existem algumas religiões que as pessoas dizem assim: não, tudo é fatalidade, tudo é o destino, você nunca pode fazer perguntas, você tem que seguir de uma maneira cega, você não tem que fazer indagações alguma, você não precisa perguntar. Não é assim. A palavra diz que Deus é como um pai. E o pai é aquele que ouve o filho. O pai é aquele que ouve as perguntas dos filhos. E muitas vezes perguntas assim tão inconsequentes, outras vezes perguntas aparentemente tão infantis, mesmo a pessoa tendo 50 anos de idade, continua carregando essas perguntas. E você pode se aproximar do pai, pode abrir o coração diante dele, e quando você abre o seu coração, ele quer responder, ele quer trazer realmente o alento, a resposta para a sua vida. E aqui os discípulos então perguntaram a Jesus: mestre, quem pecou, ele e os seus pais, para que ele nascesse cego? Ah, é o karma dele. Ah, é a consequência do pecado dos pais. Ah, ele está assim por causa disso. É tão interessante que existem momentos quando Jesus responde com palavras. E existem muitas ocasiões, e a maior parte das ocasiões, Deus não responde com palavras. Deus responde com atos. Deus intervém. Ele não queria manter agora simplesmente uma discussão religiosa. Não era para ele fazer uma discussão filosófica, acadêmica. E diz aqui o texto, diz, no verso 3, respondeu Jesus: nem ele pecou, nem seus pais, mas foi para que se manifestem nele as obras de Deus. Não apenas nas pessoas cegas, nas pessoas que veem também. Existem pessoas que não têm nenhum tipo de atrofia física, mas que têm tantas indagações dentro do coração. Todas as pessoas foram criadas para que Deus pudesse manifestar nele, nessa pessoa, as obras dele. Não existe ninguém que possa dizer assim: ah, eu não preciso que Deus manifeste nada na minha vida. Sabe, a vida só é vida quando nós passamos a vivê-la sobre a ótica de Deus. Enquanto o nosso coração não tem esse relacionamento com Deus, enquanto a nossa vida não tem relação com Ele, nós estamos assim perdidos. Aqui o Senhor responde dizendo: mas foi para que se manifestem nele as obras de Deus. Olhe para o irmão que está ao seu lado, diga assim: meu irmão, você está aqui hoje à noite
para Deus manifestar na sua vida as obras que Ele tem. Será que você pode dar um aplauso ao Senhor? Você vive para ser a manifestação das obras de Deus aqui na terra. Eu estou aqui diante de vocês porque no dia 19 de maio de 1966, quando eu abri meu coração e disse: Jesus, entra na minha vida, Ele entrou. E desde então eu vivo para manifestar as obras de Deus. Aquilo que Ele fez na minha vida, Ele quer e pode fazer na vida de qualquer outra pessoa. Quantos aqui que tem algo da manifestação da vida de Deus nele? Quem tem, diga aleluia. Você tem, meu irmão. Você tem um testemunho que é uma resposta. Aquilo que as pessoas mais anseiam, você já teve esse encontro com Ele. E você pode passar essa resposta. E Jesus volta no verso 4 e diz: é necessário que façamos as obras daquele que me enviou, enquanto é dia. A noite vem, quando ninguém pode trabalhar. Muitas vezes você diz assim: pastor, olha, eu vi hoje o apóstolo Fernando ministrando, e ele falou que nós vamos alcançar a décima parte da cidade, e nós vamos alcançar mais do que a décima parte. Aí eu vou ficar de braços cruzados. Não. Diz aqui: é necessário que façamos as obras. Você tem que falar, meu irmão. Você tem que fazer as obras de Deus. Diga para o seu irmão: meu irmão, você tem que fazer as obras de Deus. Como que as pessoas vão ouvir se não há quem pregue? Você tem que falar. Faça assim, ó, fale, testemunhe. Aqui a palavra diz: enquanto é dia. Não é que você, não, quando ficar a noite, então eu não posso pregar a noite. Não é isso. Enquanto, meu irmão, você está aí bem, você está cheio de vida, enquanto seu coração está aí pulsando, sabe, esse é o tempo do Senhor. Jesus disse: enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. E olha como que Jesus responde, verso 6, olha que coisa linda. Dito isso, cuspiu na terra, e tendo feito lodo com a saliva, aplicou aos olhos do cego, dizendo-lhe: vai, lava-te no tanque de Siloé, que quer dizer enviado. Ele foi, lavou-se e voltou vendo. A resposta de Deus continua sendo sempre a mesma. A resposta de Deus é Jesus. Olhe para mim. Jesus fez lodo, cuspiu na terra, fez lodo. Um dia Deus se encarnou, Deus tomou forma humana. Não apenas forma, Ele é homem como nós. O homem foi feito de quê? Do pó da terra. Eu não sei se Deus cuspiu ali para fazer o barro, mas aqui é uma figura do próprio Senhor também como a resposta. E o tanque de Siloé fala da água. A água da Bíblia é um dos símbolos do Espírito Santo. É a palavra e o Espírito que trabalham juntos para produzir a vida. E a resposta de Jesus em nós. Esse homem, quando Jesus coloca o barro no olho dele, e Jesus diz: vai e lava-te no tanque de Siloé, que quer dizer enviado. Algumas vezes eu fico pensando assim: por que Jesus fez isso? Podia ter colocado na testa dele, na mão dele. Mas olha, quando coloca barro nos olhos, se a pessoa não vai lavar os olhos porque Jesus está mandando, ele vai lavar os olhos por causa do incômodo, porque fica cheio de areia, não é assim? Cheio de terra. Quantas vezes pessoas só vêm para o Senhor através de um incômodo? Existem alguns incômodos tão delicados na vida, incômodos de um casamento que acaba, incômodos de uma doença que chega, incômodos
de uma empresa que acaba de falir, incômodos do carro que bate, incômodo do filho que foi para as drogas. E muitas vezes essa situação leva as pessoas a irem para o tanque de Siloé. O Senhor chama, mas muitas vezes pessoas continuam assim surdas. Mas há um momento quando alguma coisa acontece, chega um incômodo, e esse incômodo leva a pessoa a buscar essa solução, a chegar em alguma coisa tão simples como estamos lendo aqui. Jesus faz isso, e diz aqui o versículo de número 7, dizendo-lhe: vai, lava-te no tanque de Siloé, que quer dizer enviado. Ele foi, lavou-se e voltou vendo. Jesus tinha saído, tinha dado apenas a ordem a ele. Ele fez o que Jesus tinha mandado. Jesus traz a orientação, mas ele não vai ficar fiscalizando você. Será que você vai, se você não vai? A única coisa que você pode dizer que é sua liberdade, é seu livre-arbítrio. Você é livre para obedecer e receber a bênção, como você é livre também para rejeitar e não ter a bênção. Ou seja, Deus deu ao ser humano a liberdade. Você é livre para amá-lo com todo o seu coração. Você é livre para servi-lo. E a vida só é vida quando nós a vivemos em total obediência a Ele. Fora da obediência a Ele, a vida ela é tão confusa. E Jesus sai de cena e diz aqui o texto: ele foi, lavou-se e voltou vendo. Olha o versículo 8. Então, os vizinhos e os que dantes o conheciam de vista como mendigo perguntavam: não é este o que estava sentado pedindo esmolas? Uns diziam: é ele, outros: não, mas se parece com ele. Ele mesmo, porém, dizia: sou eu. As pessoas, quando vem alguém, quando aceita Jesus, é uma mudança tão grande, mas tão grande, mas tão grande, que elas ficam perguntando: será que ele é ele mesmo? Será que ele é ele mesmo? Aquela esposa que estava acostumada de ver o marido chegando em casa, cheio de batom da amante, aquele homem que era ríspido, chutava o cachorro, mordia moribundo, brigava com os filhos, nunca nem conversava, aquele homem assim seco, duro, feio, ríspido. Imagina esse homem chegando em casa: querida, cheguei! levando um buquê de flores para ela, dando um abraço, dando um beijo. Chega no cachorrinho que antes ele chutava, ele vai lá com a barriga no cachorrinho, com a perninha para cima. Os filhos dele vai lá na cama e diz: papai ama você. Os outros vão falar assim: que houve? Será que é ele mesmo? Não, a roupa é dele, o cheiro é dele, mas ele não é ele. Que Jesus faz é isto: a mudança é tão gloriosa que as pessoas ficam perguntando: o que houve? O que houve? A fé cristã não é levar as pessoas a mudarem de religião. A fé evangélica não é para a pessoa da igreja A mudar para a igreja B, da igreja B mudar para a igreja C. Não é isto. Aquilo que Jesus Cristo faz, aquilo que Ele opera, é algo tão forte, tão glorioso, tão divino, que as pessoas ficam abismadas, de queixo caído, dizendo: não, parece com Ele. Mas o homem dizia: sou eu mesmo, sou eu mesmo, sou eu mesmo, sou eu mesmo, sou eu mesmo. E no verso 10,
Eles fazem a pergunta dizendo assim: como? Como te foram abertos os olhos? Como? Como? Como te foram abertos os olhos? Ele não sabia. Ele não sabia. Diz aqui o versículo 11. Respondeu ele: o homem chamado Jesus fez lodo, untou meus olhos e disse-me: vai, vai ao tanque de Siloé e lava-te. Então fui, lavei-me, estou vendo. Disseram-lhe, pois: onde está ele? Respondeu: não sei. Jesus tinha apenas falado com aquele homem, logo depois de ter colocado lodo nos seus olhos, disse: vai e lava-te. E foi embora. Jesus Cristo, ele fala com cada um, mas ele continua, ele prossegue. Jesus deixou aquele homem, Jesus deixou aquele homem cego, mas Jesus deixou para ele uma orientação, deixou para ele um mapa dizendo: vai, vai lá no tanque de Siloé e lava os seus olhos, você vai ficar vendo. Esse homem nunca tinha visto Jesus, ele apenas ouviu Jesus se aproximar dele, e agora ele diz, os outros perguntam: onde está ele? E ele diz: eu não sei. O lugar onde as pessoas vão encontrar Jesus, sabe aonde? É onde você encontrou ele. Diga para o irmão que está aí ao seu lado: o lugar onde você vai encontrar Jesus é onde eu me encontrei. É por isso que a evangelização é o testemunho, é aquilo que você fala com os outros. Ou seja, não é uma discussão religiosa. A fé cristã não é uma questão de você ficar discutindo religião. É de você testemunhar para o outro aquilo que ele fez. As pessoas vão encontrar Jesus aonde você o encontrou. É, diz aqui o texto, olha que coisa maravilhosa agora. Eles perguntam: onde está ele? Ele disse: eu não sei. Mas aqui, quantos que sabem onde Jesus está? Levante a mão. Ele está onde? Onde que ele está? Na rua Manuel Macedo, 360. É isso? Ele está aí também, mas aonde ele está? Aonde você estiver. Isso é que muda. Quando você tem essa consciência da vida dele em você. Qual que é o endereço de Jesus? Onde ele está? As pessoas fazem essa pergunta: onde ele está? Onde ele está? Onde ele está? Que você tem, meu irmão, a coragem, a ousadia, a intrepidez, a graça, a verdade de poder falar: ele está dentro de mim. O apóstolo Paulo dizia: não sou eu mais quem vivo, mas é Cristo que vive em mim. Onde Jesus está, ele está em mim. Quem pode dizer isso, fique em pé no seu lugar e dê um brado de vitória ao Senhor. Onde Jesus está, ele está dentro de mim. Amém? Vamos aplaudi-lo, vamos assentar. Onde ele está? Onde ele está? Ah, quando você tem essa convicção, meu irmão. Por isso que o Senhor Jesus disse: se alguém me ama, meu Pai o amará, e viremos para ele, e faremos nele morada. Muitas vezes as pessoas dizem assim: aí eu quero conhecer Jesus. Aí você diz: olha, espere, porque domingo que vem eu vou levar você lá na Igreja Batista da Lagoinha para você conhecer Jesus. Está certo? É melhor você falar isso do que não falar nada. Mas o certo seria você naquela hora falar: Jesus mora aqui. Ah, eu não sei falar. Mas ele diz: abre a boca.
você vai ficar impressionado. Sabe quando nós sabemos, você encontra alguém na rua, e essa pessoa pergunta para você assim: onde fica a Praça da Liberdade? E quando você conhece a Praça da Liberdade, você ensina para ela onde fica a Praça da Liberdade. Você tem esse conhecimento. Agora, se um forasteiro chega aqui e alguém pergunta para ele onde fica a Praça da Liberdade, ele não sabe onde ela fica. Mas aquele que mora aqui, aquele que já foi tantas vezes lá, ele sabe onde fica a Praça da Liberdade. Sabe a pregação do Evangelho, igual o apóstolo Fernando mostrou hoje à noite, não é apenas só nossa obrigação, é algo que tem que ser tão espontâneo na nossa vida. Ao olharmos a cidade, pessoas que estão aqui pensando em se matar, pessoas que estão com um lar estraçalhado, pessoas que estão aqui com os filhos nas drogas, a filha na prostituição, o outro pensando agora o que é que vai fazer amanhã, pessoas vivendo piores conflitos. E nós temos a resposta. Esse homem dizia: eu não sei onde ele está, eu não sei onde ele está. Aquele homem tinha seus olhos agora abertos, ele estava vendo, mas ele não sabia onde Jesus estava. Hoje, algo que é tão diferente, pela luz que você tem os seus olhos abertos, mas você pode dizer aonde ele está. Olha o versículo 13. Levaram, pois, aos fariseus o que dantes fora cego. E os fariseus eram aquele grupo assim de judeus, bem religiosos, bem ortodoxos, bem assim, hiper tradicionais. E era sábado, o dia em que Jesus fez o lodo e lhe abriu os olhos. Jesus gostava de quebrar paradigmas assim, religiosos. Olha o verso 15. Então os fariseus, por sua vez, lhe perguntaram como chegar a ver, ao que lhes respondeu: aplicou o lodo aos meus olhos, lavei-me e estou vendo. Por isso alguns dos fariseus diziam: este homem não é de Deus, porque não guarda o sábado. Dizem os outros: como pode um homem pecador fazer tamanhos sinais? E houve dissensão entre eles. Quantas vezes as pessoas são impedidas de conhecer a Jesus por causa de tradições religiosas? Ah, eu nasci nessa religião e eu não mudo. Ah, meu pai nasceu nessa religião, minha avó nasceu nessa religião, meus bisavós nasceram nessa religião, eu aprendi dessa maneira e é dessa maneira. Mas aqui está Jesus Cristo quebrando esses princípios, ou seja, aquela religião que engessava através de doutrinas tão rígidas que as pessoas perderam o significado da fé, perderam exatamente o sentido do que era o próprio sábado e fizeram daquilo ali um fardo tão pesado de doutrinas apenas, e deixando de lado a misericórdia, o amor, a compaixão, e diziam: não, esse homem não é de Deus, porque ele não segue essa doutrina. Quantas vezes pessoas perdem o que Deus tem para elas de melhor, porque vivem amarradas a doutrinas de homens, situações lá do passado, e só provoca dissensão. No verso 17, o texto começa dizendo assim: de novo perguntaram ao cego: que dizes tu a respeito dele, visto que te abriu os olhos? O que você diz? Você que experimentou, o que você fala? O que você... Ele diz: que é profeta, respondeu ele. Profeta. Como que você conhece um profeta? É que quando aquele homem diz algo, aquilo acontece. Jesus falou com ele: vai, lava-te no tanque de Siloé, e você vai voltar vendo. Ele foi, lavou, voltou vendo. Ele disse: esse homem é profeta, o que ele diz acontece. Ele apenas falou isso: é profeta. É profeta. Profeta é aquele que fala em nome do Senhor. E se existe algo que você tem que guardar no coração, é essa realidade aqui da palavra. Olha o versículo 18.
Não acreditaram os judeus que ele fora cego e que agora via, enquanto não chamaram os pais. Então o argumento dele não valeu, chamaram os pais, o pai e a mãe. Verso 19, o interrogaram: é este o vosso filho de quem dizeis que nasceu cego? Como pois vê agora? Então os pais responderam: sabemos que este é nosso filho e que nasceu cego. Uma coisa nós sabemos: ele nasceu cego e ele é nosso filho. Agora, como ele está vendo, não sabemos. Olha o verso 21: mas não sabemos como vê agora, ou quem lhe abriu os olhos também não sabemos. A mudança na vida da pessoa quando vem para Jesus é algo tão radical que os pais vão olhar e, se fizeram o exame de DNA, realmente vai confirmar: é nosso filho. Mas ele está tão diferente. Ele está tão diferente. Ele está tão diferente. O DNA físico é o mesmo, mas algo dentro dele mudou. Algo dentro dele mudou. Há uma transformação. Há uma transformação. Sabemos que este é nosso filho e que ele nasceu cego, mas não sabemos como vê agora. Como que o menino drogado deixa de ser drogado? Como que o mentiroso deixa de ser mentiroso? Como o adúltero deixa de ser adúltero? Como o corrupto deixa de ser corrupto? Como o assassino deixa de ser assassino? Como? As pessoas vão ver. Há uma transformação. E agora volta o verso 21, a parte final. E os pais dizem: perguntai a ele, idade tem, falará de si mesmo. Você é que deve falar. Muitas vezes as pessoas vão ficar apontando: ah, não, outro fala. Não, você é que deve falar e testemunhar. Verso 22: isso disseram seus pais porque estavam com medo dos judeus, porque eles haviam assentado que se alguém confessasse Jesus fosse expulso da sinagoga. Por isso que disseram os pais: ele tem idade, interrogai-o. Os pais estavam com medo de perder o status religioso que tinham na sinagoga. Quantas vezes as pessoas perdem a bênção do Senhor porque dizem assim: ah, se eu realmente entregar minha vida a Jesus, se eu me converter, eu vou perder isso, eu vou perder aquilo, vou perder a minha posição. Muitas vezes a pessoa está dentro de um sistema religioso que está morto, mas aquela posição que ele tem ali, ele não quer perder. Há um momento quando a pessoa tem que rasgar tudo, ela está pronta para tudo. Quantas vezes pessoas são impedidas de virem para o Senhor exatamente por causa deste vínculo religioso, mas ele tem que deixar isso para trás. Por isso os pais disseram no verso 23: ele tem idade, interrogai. Verso 24: então chamaram pela segunda vez um homem que fora cego e lhe disseram: dá glória a Deus, nós sabemos que este homem é pecador. Ele retrucou: se é pecador não sei, uma coisa eu sei, eu era cego e agora vejo. Uma coisa eu sei, se ele é pecador, eu não sei. O que eu sei, eu que era cego, a minha vida era escuridão de noite. O que eu sei é que eu nunca tinha visto uma flor. O que eu sei é que eu nunca tinha visto o rosto de uma criança. O que eu sei é que eu nunca tinha visto a cor do céu. O que eu sei é que eu nunca tinha visto a minha própria sujeira. Que eu sei, eu era cego e eu agora vejo. E eles perguntaram: que te fez ele?
que te fez ele? Que te fez ele? Como te abriu os olhos? Ele respondeu: já vou-lhe disse, não atendeste? Porque quereis ouvir outra vez? Porventura quereis vós também tornar-vos seus discípulos? Olha o verso 28. Então o injuriaram. E essa palavra injuriar significa amaldiçoar. Significa assim, olha, desguelo. Então injuriaram e lhe disseram: discípulo dele és tu, mas nós somos discípulos de Moisés. Você é da outra religião, eu sou da religião mais antiga, somos discípulos de Moisés. Verso 29. E eles disseram: sabemos que Deus falou a Moisés, mas este, nem sabemos onde é. Verso 30. Respondeu-lhe o homem: nisso é de estranhar, que vós não saibais de onde ele é, e contudo me abri os olhos. Sabemos que Deus não atende a pecadores, mas pelo contrário, se alguém teme a Deus e pratica a sua vontade, esse atende. Desde que o mundo jamais se ouviu que alguém tenha aberto os olhos a um cego de nascença. Verso 33, ele disse: se este homem não fosse de Deus, nada poderia ter feito. Mas eles retrucaram: tu és nascido todo em pecado e nos ensinas a nós. E o expulsaram. Jesus Cristo disse: se alguém quer vir após mim, se não deixar pai, mãe, marido, mulher, filhos, por amor de mim. Existe uma exclusão. Ou seja, não é que o cristão seja aquela pessoa incômoda, é a pessoa mais doce, mais amorável que existe. Muitas vezes a presença dela incomoda. A presença incomoda. Por isso, eles o expulsaram. Ao invés deles abraçarem um homem, se regozijarem, porque todos o conheciam antes, como ele era, quando ele era cego, quando ele era mendigo, ele tinha acesso a todo mundo, todos o encontravam, conversavam com ele. E agora que os seus olhos foram abertos, ao invés deles o aplaudirem, ao invés deles vibrarem, se regozijarem, o expulsaram. Deixou de ser da nossa religião. Mas o que adiantava uma religião que não operava mudanças? A nossa fé, a fé cristã, não é um conjunto de doutrinas. A fé cristã é a manifestação do poder na vida da pessoa, o poder que transforma, o poder que muda. Mas agora as perguntas mudam. Agora é Jesus que chega. Olha que beleza. Olha o verso 35. Ouvindo Jesus que eu tinha expulsado. Jesus sabe exatamente a hora de chegar. Jesus sabe naquela hora que o homem estava agora sozinho. Os pais o abandonaram, os amigos o abandonaram, os companheiros de infortúnio o abandonaram. Quando ele estava só, Jesus chega. Sabe por quê? Há um versículo na escritura que diz assim: se o meu pai e minha mãe, quando meu pai e minha mãe me abandonarem, o Senhor me acolherá. O Senhor me acolherá. Talvez você, minha irmã, quantas vezes você tenha assistido pela televisão, escondido seu marido, escondido seus pais. Quantos têm se alimentado com esse banquete espiritual que Deus nos dá sempre? E quantas vezes você, sozinho, é alcançado pelos braços do Senhor? Ouvindo Jesus que eu tinha expulsado, encontrou e lhe perguntou. Agora Jesus que se revela. E Jesus faz a pergunta assim: crês tu no Filho do Homem? Ele respondeu: quem é, Senhor, para que eu nele creia? Porque ele só tinha ouvido a voz de Jesus, nunca tinha visto. Aquele homem que chegou ali diante dele, pouco mais de 30 anos de idade,
belo, cheio de ternura. Ele chega fazendo essa pergunta: "Cres tu no Filho do Homem?" Ele respondeu e disse: "Quem é, Senhor? Quem é o Filho do Homem para que eu nele creia?" E Jesus lhe disse: "Já o tens visto, e é o que fala contigo." O primeiro encontro dele, ele não viu a face do Senhor. A pessoa que eu mais amo, a pessoa que você mais ama, eu nunca vi a face dele. A pessoa que mais me ama, eu nunca vi. Não sei a cor dos seus olhos, não sei a cor dos seus cabelos, não sei a sua altura. Por mais que o artista tentasse descrevê-lo, esse homem cego, ex-cego, o Senhor se revela e diz: "Já o tens visto, é o que fala contigo." Naquele instante, ele afirmou e disse: "Creio." "Crês tu no Filho do Homem?" foi a pergunta de Jesus. E ele responde: "Creio", e o adorou. E Jesus continua: "Eu vim a esse mundo para o juízo, a fim de que os que não veem, vejam, e os que veem se tornem cegos." Alguns dentre os fariseus lhe estavam perto e lhe perguntaram: "Acaso também somos cegos?" Respondeu-lhe Jesus: "Se fosseis cegos, não terias pecado algum, mas porque agora dizeis 'nós vemos', subsiste o vosso pecado." Agora Jesus faz a pergunta: "Acaso também nós somos cegos?" Existem essas perguntas aqui. Abra comigo aí a sua Bíblia, que está aberta, no capítulo 9. No verso 10, nós encontramos a primeira pergunta: o como. Verso 10: "Perguntou-lhes, pois, como te foram abertos os olhos?" No versículo 36, a pergunta é: "Quem é, Senhor, para que eu creia?" Quem é? No versículo 26, a pergunta é esta: "Que te fez ele? Que te fez ele?" No versículo 12, a pergunta é: "Onde está ele?" No versículo 17, a pergunta é: "O que? Que dizes tu a respeito dele? Que é ele?" No verso 35, Jesus faz a pergunta: "Crês tu no Filho do Homem?" No versículo 40, Jesus faz a pergunta, eles fazem: "Acaso também somos cegos?" A resposta, pergunta e resposta. Coloque-se em pé no seu lugar por um instante. Por um momento, dê a mão ao irmão que está aí ao seu lado. Põe a sua Bíblia aí no banco. Dê a mão ao seu irmão. Dê pelo corredor também. Olhe para mim. Existem perguntas dentro do seu coração. Uma pessoa pode correr tanto de um lado ao outro, mas enquanto ele não tiver esse encontro com Jesus, ou enquanto ele não permitir que Jesus, porque Jesus quer ter esse encontro com você, essas perguntas vão continuar aí dentro. Vão continuar. Todas elas. Jesus viu o homem. Nessa noite, Jesus vê a cada um, no meio aqui de milhares de pessoas que estão nesse templo agora.
Jesus vê você como se só você existisse. Talvez você não seja um cego de nascença. Talvez pessoas cegaram você. Cegaram com maus testemunhos. Talvez você, quem sabe, até frequentou uma igreja evangélica um tempo, mas situações lá aconteceram e seus olhos espirituais foram furados. Hoje bateu uma saudade, você veio a esse lugar. E você veio aqui exatamente para ter esse encontro com o Senhor. Você veio para que você pudesse saber que Deus sabe o que passa no seu interior. Você precisa saber que Ele te ama. Como eu gostaria de ter palavras que pudessem dizer ao seu coração quanto Ele te ama. Quando você lê essa página toda, esses 41 versículos, em cada palavra Deus está dizendo o amor dEle, Ele está dizendo a compaixão dEle, Ele está dizendo o poder dEle, que Ele pode mudar. As pessoas dizem assim: Paulo, que nasce torto, não tem jeito, morre torto. Mas Jesus tinha a sua profissão, Ele era carpinteiro. Ele toma o pau torto, endireita. Ele quer endireitar sua vida, quer transformar, abrir os seus olhos, arrancar toda a cegueira e fazer algo tão diferente, tão glorioso. Não apenas porque Ele pode, mas porque Ele quer. Você é uma pessoa exclusiva, sabe? Você pode ficar olhando você no espelho, mas você está vendo apenas a casca. Por dentro você não é isso. Muitas vezes do lado de fora é uma negação, mas dentro de você, você carrega a imagem dEle, algo que te chama para Ele. E nesta noite, nós queremos ministrar em sua vida, para que realmente você venha experimentar o melhor que Deus tem. E o melhor de Deus é sempre o melhor. Não importa, Jesus é a resposta. Onde está Ele? Está aí. Está bem pertinho de você. Você vai levantar a mão do seu irmão nesta hora. O apóstolo Fernando novamente vai ministrar. Depois nós vamos fazer uma oração exclusiva por você. E nós vamos saber do que Deus tem. Levante a mão do seu irmão, bem alto. Aleluia. O Senhor quer te envolver nesta noite com o seu amor. Talvez você veio cheio de questionamentos, ou já te fizeram muitos questionamentos, mas hoje Ele quer responder através do seu amor na tua vida. Hoje os braços do teu Pai Celestial estão abertos para te abraçar neste lugar. Ele abre seus braços nesta noite e começa a te abraçar, começa a curar as tuas feridas, começa a apagar as lembranças que não te deixavam caminhar. Hoje as asas do Pai Celestial começam a te abraçar. Começa a receber o amor do Pai Celestial. Começa a receber agora o amor do Pai Celestial. Ele está aqui. Ele está aqui. Ele está passeando. Ele está caminhando. Ele está te abraçando. Ele está te abraçando nesta hora. Abre teu coração. Tudo o que você precisa é abrir o seu coração para que Ele possa te abraçar nesta noite. Abre teu coração. Abre teu coração. Abre teu coração. Abre teu coração. Aí está o Pai Celestial. Aí está o Pai Celestial. Aí está Ele te abraçando. Ele te abraça. Ele te abraça. Ele te abraça nesta hora. Ele te abraça. Ele te abraça. Ele te abraça, Ele te abraça, Ele te envolve com o seu amor, com o seu amor, que não é,
incondicionado, com esse amor incondicional. Ele te envolve nesta noite. Começa a receber. Começa a receber o abraço. Começa a receber o abraço do Pai Celestial. Aleluia! Ele te abraça, Ele te abraça, igreja. Ele te abraça, Ele te abraça, Ele te abraça, Ele tem cuidado de você. Ele não abriu mão de você. Ele te abraça. Aí está, aí está, aí está seu cuidado para contigo. Aí está seu amor para contigo. Começa a receber agora. É agora. É agora. Começa a receber. Aí está o amor do Pai Celestial. O amor do Pai Celestial. O amor do Pai Celestial. Respondendo a todo questionamento com o seu amor. Com o seu amor. Com o seu amor. Recebe. Recebe o amor. Recebe o amor do Pai Celestial. Recebe o amor do Pai Celestial. Aí está, aí está, aí está. Recebe o amor do Pai Celestial. Recebe o amor do Pai Celestial. Recebe o amor. Sejam curadas. Sejam curadas as tuas feridas agora. As feridas da orfandade. Sejam curadas. Aí está o amor do Pai Celestial. Ele te abraça. Ele te abraça. Ele te abraça. Deixa Ele te abraçar. Deixa Ele te abraçar. Deixa Ele te abraçar. Aí está, aí está, aí está. Ei! Aí está. Aí está. Fala para Ele, me abraça, papai. Me abraça, papai. Me abraça, papai. Me abraça, papai. Aí está. Aí está, aí está, aí está. Aí está, aí está, aí está o amor. Aí está o amor. Essa é a resposta que Ele tem para você. Seu amor. Ei, me abraça, papai. Ei. Recebe mais, mais do seu amor. Aí está seu amor. Aí está seu amor. Aí está seu amor. Aí está. Levante a mão do seu irmão e proclame essa verdade. Preciso ouvir.
os seus braços. Abrace a você agora. Feche os seus olhos. Abrace a você. Seus olhos e olhe para mim um instante, continue abraçado a você mesmo. Nessa noite você pode ouvir do coração de Deus ao seu coração. Há uma escolha. Talvez você esteja debaixo dessa atuação de Deus, com esse incômodo nos seus olhos, e você veio. É esse tanque, se pudermos falar assim, em Lagoinha hoje. Mas você pode sair daqui com a sua vida mudada e transformada. Tudo que você precisa é no ato de fé, se entregar a Ele. Ele não traz pedras nas mãos para apedrejar. Ele te oferece uma nova oportunidade, um recomeço. Talvez você tenha ficado tão acostumado a viver só cego a vida toda. Mas nesta noite você ouviu que há uma nova oportunidade. Que você pode experimentar o melhor de Deus. Tudo que você tem que fazer é tomar como seu Senhor e o seu Salvador. Feche os seus olhos e vamos fazer uma oração. E eu quero que você repita esta oração como se fosse você. Fazendo esta oração,
ore dizendo: Senhor Jesus, eu ouvi do teu amor, eu reconheço que eu tenho andado em trevas, mas que o Senhor é a luz, e nesta hora eu abro meu coração e eu te convido: entra agora na minha vida, eu te recebo como meu Senhor e meu Salvador. Ó Deus e Pai, contempla agora os que estão nesse lugar e em suas casas, que um dia andaram com o Senhor e, como pródigo, se afastaram dos teus caminhos, que ele agora volte, tome a decisão de voltar para os teus braços. Ainda com seus olhos fechados, queremos fazer uma oração agora só por você. Você que orou pela primeira vez dizendo: Jesus, entra na minha vida. Jesus, eu te recebo como meu Senhor e Salvador. Ou você que estava longe dos caminhos dele, mas hoje volta aos caminhos. Eu vou pedir, você que hoje faz essa decisão, você que hoje o toma como seu Senhor e Salvador, ou você que se reconcilia com ele aí na segunda galeria, na primeira ou no térreo, queremos ministrar orando por você. Para isso, levante bem alto uma das suas mãos, mais alto que você puder. Pode levantar a sua mão, você que hoje entrega a sua vida a Jesus, você que se reconcilia com ele, levante a sua mão mais alto que você puder. Isso, isso. Agora, todo silêncio. Eu vou pedir que só você que levantou a sua mão saia de seu lugar e venha até aqui, enquanto vamos estar cantando só essa frase: Pai, meu Pai. Enquanto estivermos cantando, quero pedir que você que hoje entrega a sua vida a Jesus, você que se reconcilia com ele, venha até aqui à frente. Nós vamos estar ministrando a você. Vem, seja um homem, uma mulher, uma criança, um adolescente. Esta é a hora de Deus para você. Vem, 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 vem. É a hora de Deus para sua vida. Vem. Vem, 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 vem. O Pai te recebe. Vem. É o momento do céu para sua vida. Vocês que estão aqui à frente, deem um passo, chegue aqui bem pertinho de mim. Esse homem, que a Bíblia não conta o nome dele, mas que descreve a história dele. O que você está fazendo hoje é exatamente o que ele fez. Jesus o viu.
Ele viu você como chegou aqui. Mas você não vai voltar para sua casa como você chegou. Você vai voltar perdoado. Você vai chegar vendo. Você vai chegar com uma nova oportunidade. Tudo será tão novo, tão diferente. Podem chegar bem mais pertinho. Há tantas pessoas aqui. Podem chegar, podem chegar. Vamos estender nossas mãos sobre estas vidas. Cada uma delas é tão importante para o Senhor. Você é tão amada por Ele. Tão amada por Ele. Você é essa pessoa amada por Ele. Foi por você que Jesus veio. Por você que Ele morreu. Foi por você. Se fosse para esperar uma eternidade, Jesus esperaria por você. E essas vidas podem chegar mais, há tantos chegando. Pastor Rodrigo vai fazer essa oração por vocês agora. Feche os olhos e vocês vão ser ligados à vida de Deus agora. Vamos estender as mãos. Senhor, nós queremos te agradecer nessa noite pelo milagre que aqui está. Por essa colheita, Senhor. Pedimos ao Senhor nessa noite que cele, ó Deus, essas vidas a Ti. Senhor, que o Senhor venha guardá-las em Teu nome, ó Deus. Venha protegê-las, Senhor. Como igreja aqui reunidos nessa noite, nós estendemos, ó Deus, a Tua bênção sobre essas vidas, pedindo que o Senhor venha guardar cada coração. Pai Santo, nessa noite, nós reivindicamos cada vida aqui a Ti e consagramos a Ti, ó Deus. Não permita, Senhor, que nenhuma delas venha se perder, pois nós, como igreja hoje, abraçamos essas pessoas. Pai, nessa noite nós ministramos a Tua vida, Jesus, sobre cada uma dessas pessoas e selamos em Teu nome. Senhor, nessa noite, que o Senhor venha liberar sobre elas o perdão de terem alcançado o Senhor, como nós vimos nessa noite. Jesus é o que precisamos, e eles entenderam nessa noite. Jesus foi o que eles vieram buscar aqui nessa noite. Que o Senhor possa, ó Deus, contemplar esses corações, que eles possam ser selados pelo Teu Espírito, em nome de Jesus. Amém. Todos vocês foram desligados de toda cegueira, a falta do Senhor Deus na vida de vocês, e foram ligados a Deus. Você chora, não é de emoção, é porque o Senhor Jesus entrou na sua vida e nunca mais Ele vai sair. Mas hoje você recebe também uma nova família, uma família extraordinária, uma família que tem um carinho e um amor tão grande por você. E você vai aprender a ser amado por essa família. E eu quero que você conheça a sua nova família. Pode dar um passo, vamos chegar bem pertinho aqui de mim, porque há tantas pessoas no corredor e eu preciso. Podem chegar, deem um passo, fique aqui mais pertinho de mim que vocês conseguirem, para que os que estão no corredor possam chegar. Eu vou contar até três. Quando eu falar três, eu vou pedir que você vire para que você conheça a sua nova família. Um, dois, três. Vire agora. Vire. Vire. Te abençoe. Abençoe. Bem-vindo à família de Deus. Bem-vindo. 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 Te abençoe. Te abençoe. Bem-vindo à família de Deus. Bem-vindo.
Família de Deus, bem-vindo. Ah, bem-vindo.